bate outra vez, com esperanças o meu coração. Pois já vai terminando o verão, enfim. Volto ao jardim, com a certeza que devo chorar. Pois bem sei que não queres voltar para mim. Queixo-me as rosas, que bobagem as rosas não falam. Simplesmente as rosas exalam o perfume que roubou de ti. Deixe-me ir, preciso andar. Vou por aí a procurar, vida não chorar. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar, vida não chorar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr. Não é mesmo o nome desse vigia? Ah, não lembro. Toda semana eles trocam. Por favor. Quanto é que eu lhe devo? 50 cruzeiros. Muito obrigado. Boa noite. Boa noite. Engraçado, eu acho que eu conheço ele de algum lugar. Você está se confundindo. Coitado, nem se aguenta em pé. Cartola foi uma pessoa tipo Fênix. Ele sumia, aparecia, fazia sucesso, desaparecia. A vida dele foi toda assim. O Fluminense humilhou o Palmeiras. Foi um baile. Vamos ser campeões invictos. Ô Moreira, desce mais uma aí, por favor. Com licença. É rápido, não vou me meter na conversa. Você não é o Cartola da Mangueira? Sou o Cartola da Mangueira, sim. Rapaz, você tá vivo. Mais morto do que vivo, hein? Tá sumido. O que é que houve? Parou com a música? Desculpe, o senhor é o... Eu sou o Sérgio Porto, sobrinho do Lúcio Rangel. Ah, eu conheço o senhor do jornal. Eu dancei com você, divina dama, com meu coração queimado em chama. Bons tempos, velhos tempos. É um prazer te encontrar. Uma honra. Foi a notícia do dia. Amanhã o Brasil tem que saber. Cartola, o divino, está vivo. Vivo! Se eu tivesse vencido na vida mais cedo também teria me acabado. Acho que me envaideceria com a glória, com o sucesso, ficava envaidecido e pá, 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 pá. E ele dizia, minha vida foi igual a um filme de mocinho, eu só venci no final. Cartola só conseguiu gravar o seu primeiro disco aos 65 anos de idade. Negro, pobre, com pouco estudo, ele lutou a vida inteira até ser reconhecido como um dos maiores gênios da música popular brasileira. Autor de clássicos como As Rosas Não Falam, Cartola precisava trabalhar como lavador de carros para sobreviver. Mas um encontro casual com um jornalista influente fez tudo mudar. Agenor de Oliveira, o Cartola, saiu da obscuridade para se tornar conhecido para sempre como o divino e o poeta das rosas. Queixo-me as rosas, que bobagem as rosas não falam. Simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti. E com raiva para o céu os braços levantei, blasfemei. Hoje todos são contra mim. A sorrir eu pretendo levar a vida. Tô lavando a minha roupa, lá em casa tão me chamando dondon. Feliz o destino não quis o meu primeiro amor.
meio filósofo, né? Era uma pessoa assim, que tinha um conhecimento profundo da vida. Um homem que sofreu do jeito que ele sofreu, era uma aula de vida pra gente. Um compositor que foi criado em favela, pobre, né, que quase não estudou, estudou pouco tempo, e que fazia coisas da melhor qualidade intelectual. Filho de carpinteiro, Cartola nasceu e cresceu na época dos ranchos, blocos de carnaval que desfilavam pelas ruas da cidade. O pai do Cartola tocava violão, tocava cavaquinho. O Cartola ouviu, toda a sua infância foi embalada por aquela música melodiosa, harmoniosa. Ah, essas cordas de aço, esse minúsculo braço do violão que os dedos meus acariciam. Ah, esse bojo perfeito que trago junto ao meu peito. Não! Já falei pra não encostar a mão. Empresta. Não vou desafinar, eu juro. Agenor, vai lá pra dentro terminar a sua lição. Terminei, pai. Então vai ajudar a sua mãe na cozinha. O pai, na verdade, nunca quis que Cartola aprendesse música. Então o que que acontecia? O pai, né, tocava cavaquinho profissionalmente, mas Cartola não podia chegar perto do instrumento. É, e ele só o fazia quando o pai deixava a casa. Então ele fazia isso escondido. Ele memorizava, né, o pai tocando as canções e depois, então, quando o pai saía, ele aproveitava, pegava o instrumento e reproduzia exatamente aquilo que ele havia memorizado. E eu me lembro que Cartola disse que às vezes ele saía de casa e entrava na igreja e ficava ouvindo música sacra. A música do Cartola, ela tem lampejos de música erudita. E você ouve um Handel, um Bach, um Boccherini, em silêncio, né? Aquela coisa, os acordes parecem que vão entrando pelos seus poros e lavando sua alma. A música, para mim, é a segunda família. É minha mulher, meus parentes, depois a música. Eu trato com todo o carinho como trata toda a minha família. Ora, lá no morro de beleza, ninguém chora, não há tristeza, ninguém sente de sabor. O sol colorido é tão lindo, é tão lindo, e a natureza sorrindo, tingindo, tingindo. Chega, mestre. Você também me lembra a alvorada quando chega iluminando. Meus carinhos tão sem fim, e o que me resta é bem pouco, quase nada, de guia-se vagando numa estrada perdida, alvorada. Alvorada, lá no morro, que beleza, ninguém chora, não há tristeza, ninguém sente de sabor. Cartola passou a infância em bairros de classe média do Rio de Janeiro. Mas problemas financeiros fizeram a sua família se mudar para o Morro da Mangueira. O Cartola chega lá de terno, de chapéu, era um menino atípico na Mangueira, chamava a atenção dos outros meninos. Ele andava muito bem vestido, muito limpo. Muito cheiroso. Cartola chega na Mangueira em 1919, com um pai rígido. Então ele botou o Cartola para trabalhar numa tipografia e exigia que o Cartola desse todo o dinheiro no final do mês. Não.
Garoto, você viu o Agenor? Não. Ele tá por aí fazendo qualquer coisa, menos trabalhando. Foi burrice minha dar um emprego. O pai tava sem dinheiro, veio pedir ajuda a Dionísio. Ô, moleque! Vou falar com seu pai, hein? Então, Cartola queria, na verdade, fazer coisas que uma criança comum faria. Queria brincar de bola de gude, soltar pipa. Geravam-se brigas e brigas, porque Cartola não queria contribuir financeiramente com seu Sebastião, para ajudar nas despesas do lar. Depois da morte da mãe, as brigas com o pai Sebastião se intensificaram. Cansado, Sebastião saiu de casa, mas deixou um duro recado para o filho. Vou embora deste morro, mas deixo um Oliveira para fazer vergonha. Abandonado aos 17 anos, Cartola sofreu para provar que podia ser um jovem digno e responsável. No primeiro momento, ele passa a dormir, então, em vagões de trem. Depois ele retorna para o morro e acaba se instalando num barraco. A figura da mulher para Cartola era algo mais que sublime, né? A mãe faltou para ele muito cedo na infância. Então, quando a primeira mulher, ela foi mais uma mãe do que uma primeira mulher. Tá boa a sopa? Muito boa. Tu tá muito magro. Tem que comer direito. Essa sopa tá divina. Melhor do que da minha falecida mãe. Larga de conversa e acaba de comer. Anda aqui. Eu tenho pra mim que ele tinha vergonha dela ser bem mais velha do que ele e ele ser marido dela, né? É a partir desse momento, então, que ele começa a investir numa outra profissão que ele acreditava ser mais agradável. Porque durante as passagens, idas e vindas dele em uma obra, ele percebia que os operários ficavam mexendo com as meninas. Isso é que é emprego. Amanhã vou vir trabalhar mais bonito, mais cheiroso. Então, eu sujar a cabeça de cimento, usava aquela cartolinha. Quando chegava em casa de tarde, escovava o chapéuzinho coco, botava na cabeça e saía por aí pelo morro. Aí pegou em Cartola, Cartola, Cartola e ficou até hoje. Habitada por gente simples, e tão pobre que só tem sol, e a todos corre, como podes mangueira cantar. Em 1928, Cartola e um grupo de amigos fundaram uma escola de samba. O compositor não poderia imaginar que aquela ação entre amigos se tornaria este espetáculo. Todos os anos, no carnaval, o verde e rosa da Estação Primeira de Mangueira pede licença ao mestre Cartola e entra na avenida para fazer a festa. A cara do povo, Mangueira, eterna paixão, a voz do samba é verde e rosa e nem cabe explicação. Ele chamou Estação Primeira de Mangueira porque era a primeira estação a partir da Central do Brasil que tinha samba. E o verde e o rosa ele levou do rancho da família, que a família dele participava, para Mangueira. Chega de demanda, chega. Este time temos de ganhar. Somos da estação Primeira. Somos de Mangueira. Chega de demanda. Foi nessa época que o famoso cantor Mário Reis ouviu falar de Cartola. Mário Reis ficou sabendo que ele tinha boas composições e pediu a um guarda municipal chamado Clóvis que o levasse até o Morro da Mangueira para conhecer Cartola. Por favor, conhece o Cartola? Sabe onde ele mora? Obrigado. O Cartola não estava ali embaixo. E alguém vai lá em cima e me chama: Cartola, tem um rapaz aí que tá querendo falar com você pra comprar um samba. Comprar um samba? Que loucura é essa? É o seu Mário Reis que tá querendo comprar, rapaz. Ele ficou lá embaixo, te esperando. É? Vamos lá. Eu não sei nem o que dizer pra ele. Uma música não é um saco de feijão que você vai lá e vende. Ah, vende. Vende, sim. Tu não tá precisando de dinheiro?
Clóvis, com aquela habilidade toda, aquela maciota, foi e levou Cartola até o Mário Reis. Eu fecho o negócio, mas não vendo a autoria. Como? Se o samba vai sair daqui, tem que levar o meu nome. E quanto é que você vai querer? 300 mil reais e o senhor leva o samba. Eu fiquei bobo com aquela coisa, mas fiquei com medo. Depois que eu fui escrever a música, que eu vi gravar, é que eu vi que o negócio era outro, mas eu já tinha vendido. E aí, quando continuei a vender, gostei, porque naquela época era bom dinheiro, 300 mil reais era um bom dinheiro. Eu continuei a vender. E aí a singularidade do ato dele, porque ele vendeu e pediu para botar o nome dele no disco. A única coisa que ele pediu foi isso. Tudo acabado e o baile encerrado, atordoado fiquei. Eu dancei com você divina dança, o coração queimando e chão. Tudo acabado e o baile encerrado, atordoado fiquei. Eu dancei com você de prima dança, coração queimando em chão. Cantores de sucesso como Francisco Alves e Carmen Miranda gravaram músicas de Cartola. O Cartola sempre foi uma atração. Quando a Mangueira começou, nos primeiros desfiles da Mangueira, você vai ver que o Cartola é a atração. O Cartola foi considerado por Vila Lobos, na década de 40, o que Chico Buarque foi considerado nos anos 60. Um novo alento na composição brasileira no momento, né? Que ele era um renovador da canção brasileira. Durante a Segunda Guerra Mundial, a política de boa vizinhança dos Estados Unidos trouxe ao Brasil o maestro inglês Leopold Stokowski. Com um exército de músicos e técnicos, ele veio ao país para gravar um disco de músicas nativas para um congresso de folclore. A gravação, organizada com a ajuda do compositor de música clássica Vila Lobos, contou com a participação de Cartola, Pixinguinha, entre outros músicos. O estúdio era num navio ancorado aqui no Cais do Porto, no Rio de Janeiro. Que história, meu sorriso é por consolação, porque sem contar para ninguém ver o pranto do meu coração. Stokowski ficou enlouquecido, nunca tinha visto uma pessoa tocar tão bem. Ele ficou encantado com o músico brasileiro, com o talento, com a genialidade musical do povo brasileiro. Mas o exemplo disso, a referência disso naquele momento, se chama Angenor de Oliveira. Cartola teve que cantar até morrer, fazer seus shows, para ganhar seu dinheirinho, porque de direito autoral não se vive. O que é feito de você? Oh, minha mocidade, oh, minha força, a minha vivacidade. O que é feito dos meus versos e do meu violão? Troquei-os sem sentir por um simples bastão. Fomos doentes, teve meningite, teve vários problemas, né? Foi o momento em que ele caiu. A música que ele fez depois foi O Que É Feito de Você, Ó Minha Mocidade. Entende? Ele ficou muito mal. Assim vai, cambaleando, quase cai, não cai. Pés inchados, passos e falsos, olhar embaçado, nenhum amigo. O senhor está bem? Precisa de ajuda? Eu estou bem. Mas tudo bem, não precisa se preocupar.
O senhor mora aqui perto? Moro. Muito obrigado. Com a ajuda de Deolinda, Cartola se recuperou. Mas logo depois foi ela quem morreu de problemas cardíacos. Na tristeza pela morte da mulher amada, Cartola ainda encontrou inspiração para criar um dos seus mais lindos sambas. Deve haver o perdão para mim. Se não, nem sei qual será o meu fim. Para ter uma companheira, até promessa sim. Consegui um grande amor, mas eu não fui feliz. E por raiva para os céus, os braços levantei a querer. Hoje todos são contra mim. Na mesma época, Cartola se desentendeu com o presidente da escola de samba Mangueira.
No final dos anos 50, amigos e admiradores ajudaram Cartola a conseguir um emprego de servente no Ministério da Indústria e Comércio. Estão todos reclamando, seu ministro. Seu Genor era o servente. Já virou contínuo. Agora ele entra mais tarde, ainda por cima, sai mais cedo que todos os outros funcionários. Eu sei, mas esse caso é diferente. Este homem vai entrar para a história. Nós não. Com a ajuda da mulher Zica, que passou a ser uma espécie de relações públicas do marido, Cartola voltou a circular no meio artístico. Ele até trabalhou como ator num filme de Cacá Diéz. Foi feito no fundo do navio, no meio dos ferros e do muito choro. Foi essa vez que há muitos anos. Desde que você cozinha muito bem, mas eu estou sempre tomadinha assim, ó. Ah, tomadinha que você não quer comer, né? Come pouquinho isso aqui pra ele. Se comer bastante, ou então você é ruim, ele engorda porque tá ruim de engordar. Zica não era apenas eficiente em relações públicas. Tinha também dotes culinários. Junto com Cartola, ela abriu o restaurante Casa de Shows Zicartola. E quando houve o Zicartola, o pessoal da Uni ia todo para lá. A clientela inicial era basicamente jornalistas, escritores, intelectuais e tal, e estudantes. Quando eu ia gravar meu primeiro disco, eu era muito ligada à Bossa Nova. Mas o Zicartola acabou fazendo com que eu gravasse as músicas de Cartola, Nelson Cavaquinho, Zequete, João do Vale. A sorrir eu pretendo levar a vida, pois chorando eu vi a mocidade. Cartola mais uma vez inovou. O Zicartola reunia artistas do morro e do asfalto. Foi lá que um ex-bancário começou sua carreira de músico e conheceu Cartola. Como eu era muito jovem, né, eu tinha por ele assim, um respeito, porque ele já era o mestre, o Cartola, um senhor e tudo assim. Um dia chegou para mim assim e disse assim, olha... Você vem aqui todo dia e fica tocando com todo mundo. Toma esse dinheirinho para sua passagem. Aí eu levei um susto, porque eu não estava esperando aquilo, nem era isso, né? Mas aí, para minha surpresa, ele me deu aquilo assim que eu considero assim, meu primeiro cachê, que eu recebi como músico, né? Eu já tenho meu herdeiro bem identificado. Vocês todos conhecem bem ele, o Paulinho da Viola. É todo meu estilo de cantar. Sabes que vou partir. Ele tem tudo que eu tenho, mesmo que ele pareça até que ele é meu filho. O coração ferido quando lembrar de ti, me lembrarei também deste amor proibido, fácil demais. Eu acho que o meu samba tem muita influência dele. Eu cantei muitas músicas do Cartola. É o compositor assim que realmente me comove quando eu falo dele, quando canto as coisas dele. Isso só pode me deixar, assim, muito feliz. Pelo Zicartola passaram Tom Jobim, Dorival Caymmi, Pixinguinha e muitos outros astros da música. Esquece nosso amor, vê se esquece. Que tudo no mundo acontece, e acontece que já não sei mais amar. Vai chorar, vai sofrer, e você não merece, mas isso acontece. Acontece que meu coração ficou frio, e nosso ninho de amor está vazio.
A primeira vez que o Cartola cantou lá o samba-canção Acontece, belo samba-canção, o Lúcio Rangel, grande crítico de música, ele, Cartola acabou a música, ele foi embora e não voltou mais. E veio o porteiro e perguntou para mim assim, o que, que houve aquele senhor? Ele saiu daqui chorando. Se eu ainda pudesse fingir que te amo, ai, se eu pudesse, mas não quero, não devo fazê-lo, isto não acontece. Mas não quero, não devo fazê-lo, isto não acontece. Acontece é uma das músicas mais conhecidas e mais bonitas de Cartola. E é um dos seus maiores sucessos na atual temporada no Teatro da Galeria. O amor é uma constante nas músicas desse incrível mestre de todos os sambistas brasileiros. Cartola, todas as suas canções de amor correspondem a uma coisa que você viveu assim ou tem coisa imaginada, tem história de outras pessoas? Não, tem coisas imaginadas, histórias que passou com outras pessoas e que eu aproveito e faço. E de sua experiência pessoal mesmo, tem muitas tem músicas? Tem muita da minha experiência, da minha mocidade. Né? Da mocidade? É. Senão a zica te pega depois. Não, não, a zica, nós somos um casal tão feliz, não tem briga, não tem não, não temos ciúme do outro. Está chegando o momento de irmos pro altar, nós dois. Mas antes da cerimônia, devemos pensar. E depois termina nossas aventuras. Chega de tanta procura. Nenhum de nós deve ter mais alguma ilusão. Devemos trocar ideias e mudarmos de ideias. Nós dois. Em 1964, aproveitando o sucesso da casa de shows Zica Cartola, o compositor resolveu oficializar o seu casamento com Dona Zica. Pouco antes, deu um trato no visual. Colocou dentadura e fez uma operação no nariz, onde tinha uma doença chamada rosácea. E ele andava só de óculos escuros, que era porque o óculos tapava a metade do nariz dele. Talvez até para tirar retrato, porque apareciam aquela cirurgia, marca da cirurgia que ele fez. Então ele usava o óculos, usava óculos. Mas ele conversava muito sem óculos, ele andava em casa muito sem óculos. Né? Apesar do sucesso, a casa de shows e Cartola fechou as portas. Cartola não tinha nada de comerciante, nada, nada. O Zica Cartola não podia dar certo. Ninguém sabia administrar uma casa lá, nem os próprios empresários, que eram especialistas em outras questões. Como Cartola e Zica moravam na mesma casa onde funcionava o Zica Cartola, eles foram despejados. Ele teve que pedir ao pai dele. O pai dele tinha um quarto lá nos fundos da casa dele, lá em Bento Ribeiro, na rua Macambira, lá em Bento Ribeiro. Aí nós fomos morar lá, nós três. Eu queria apresentar a vocês aqui, meu pai. Eu ainda tenho pai, felizmente. 92 anos de idade, mas está aí ao meu lado. Só faltou a minha mãe para completar. Vai ficar uma coisa mais importante na minha vida. Mas eu, infelizmente, perdi minha mãe aos 15 anos de idade. O que você quer que eu cante para o senhor? Um samba lá. Hein? Mas qual é o que o senhor gosta? O mundo ruim. Ah, bom. Ainda é cedo, amor. Mal começaste a conhecer a vida. Já anuncias a hora de partida. Sem saber mesmo como virás tomar. Preste atenção, querida. Embora eu saiba que estás resolvida, em cada esquina cai um pouco tua vida. Em pouco tempo não serás mais o que é. Ouça-me bem, amor, preste atenção, o mundo é um moinho.
tão mesquinhos vai reduzir as ilusões a pó. Presta atenção, querida, em cada amor tu herdarás só o cinismo. Quando notar estás à beira do abismo, abismo que cavaste com teus pés. Em 1968, com a ajuda do governo do estado, Cartola e Zica ganharam uma casa na Mangueira. Isso é boa, mulata, isso é boa, isso é boa. Tô em Saboa. Esses três amigos vivem as maiores aventuras caçando esqueletos de dinossauros. Nós já trabalhamos juntos há tanto tempo que já é mesmo como se fôssemos uma família. Mas enquanto Júlia e Cristiano sonham com grandes descobertas, Virgínia não suporta perder tempo com o que ela chama de ossos velhos. Ossos velhos? São fósseis de milhões de anos. E ela esconde de todos o verdadeiro motivo de fazer parte dessa expedição. Você é esperta, Virgínia. Conseguiu desviar os fósseis que a Júlia encontrou aqui no Japão. E render um bom dinheiro. Adoro curtos dólares. Dia 21, estreia a nova novela das sete, de Valcir Carrasco, Morde e Assopra. Com o tempo, os penteados mudam. Tá gostando? Coisa linda, né? As roupas mudam. Ela parece uma princesa. E a língua se transforma. Ai, se ri. Mas uma coisa é fato, o que é bom não sai de moda. No Viva! O Fantástico deste domingo vai mostrar cenas de corrupção explícita. A gente pode estar negociando de 12 a 15%. Você vai ver como se ganham concorrências públicas na base da propina. Depende do contrato 10%. E o mais grave, o que está em jogo aqui é a segurança dos brasileiros. Domingo no Fantástico, você vai entender como funciona esse esquema de corrupção e por que ele pode afetar a sua vida. Até lá. Oferecimento Active O Boticário. Sua pele linda em qualquer idade. Nos anos 70, Cartola continuava pobre e fazia poucos shows. Esquecido pelas gravadoras e pelas rádios, ele ainda sonhava gravar um disco com suas músicas. Aí eu comecei a falar com as gravadoras, as quais eu conhecia. Ninguém conhece Cartola, Pelão. Ninguém. Pelão pensa que essa gravadora é um asilo. Isso. Vocês estão jogando fora uma chance. O Cartola é um gênio. O Cartola... Ô, Pelão, eu não acredito em gênio desconhecido. Nós não vamos produzir o disco, tá? Então, a grande verdade, um dia eu faço as rondas dos meus bares, né? Cheguei, eu vi o Aloysio numa mesa, sentado, porque não dava pra ficar em pé. Ajoelhei. Pelo amor de Deus, Aloysio. Me deixa produzir o disco do Cartola. Ô, oh, Pelão, Pelãozinho. É público e notório que tanto eu quanto você estamos bêbados. É verdade, mas eu produzo direito. Fala comigo amanhã, na gravadora. Deixa aquilo numa cabeça. Eu fui até direto pra casa, já pensei em umas músicas. Cheguei na gravadora, ele falou... Vai, pega a passagem e vai pro Rio resolver isso. Com quase 70 anos, depois de inúmeras tentativas, Cartola finalmente gravou o seu primeiro disco. Chora, Yeshua, se chora. Aproveita a voz do lamento, que já vem a aurora. A pessoa que tanto queria. O primeiro disco do Cartola, para ele cantando esse long play, foi vital para ele. Foi fundamental para a carreira dele. Cartola estava prestes a compor a música que o consagraria para a eternidade. Cartola. Essas roseiras,
estão sempre cheias, carregadas. Como é que pode isso? Eu sei lá, Zica. Eu não converso com elas. Você sabe que elas não falam. Depois que eu disse essa frase, eu guardei na cabeça a frase, as rosas não falam. Achei bonito. E sem querer eu fiz, as rosas não falam, 3 dias depois. Bate outra vez, com esperanças no meu coração. Hoje já vai terminar. As rosas não falam, simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti. Ai, devias vir para ver os meus olhos tristões. Quem sabe sonhava os meus sonhos, por fim. O desabrochar das rosas não falam, aí realmente balizou um tempo definitivo para a história do Cartola. Ele nunca mais deixou de gravar. A primeira imagem que vem à minha mente quando eu penso no Cartola é na sabedoria popular brasileira soberana, que é a sabedoria que vem das camadas mais simples com a sua poética perfeita. Simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti. Isso feito por uma pessoa que tomava conta de automóveis. Não é mole, né? Em 1977, depois de vários anos afastado, Cartola voltou a desfilar pela escola de samba que havia criado 50 anos antes. Cartola foi sempre perseverante. Esse negócio de dizer que Cartola era preguiçoso, mentira. Cartola, ele gostava de fazer música. E fazia música. E depois que ele se firmou ultimamente no cenário musical brasileiro, ele fez muito sucesso. Sabes que vou partir com os olhos rasos d'água e o coração ferido, quando lembrar de ti, me lembrarei também deste amor proibido. No Japão, depois do terremoto e da tsunami, aumenta o medo de radiação vazando de reatores nucleares danificados. A cobertura completa da tragédia no Jornal da Globo, que traz também Nana Caymmi na coluna de Nelson Mota. Até já. Valorize a nossa história. Uma referência nacional para o mercado bovino, a Praça Rui Barbosa, mais conhecida como Praça do Boi em Araçatuba, foi o local escolhido na década de 60 pelos maiores pecuaristas brasileiros para fazer a cotação de mercado do gado de corte. Naquela época, as dívidas e créditos eram calculados em arrobas de boi. Summer Electro Hits 7. As pistas vão ferver. CD Summer Electro Hits 7. Fique atento. Se você começou com febre alta, surgiram manchas vermelhas pelo corpo, dor de cabeça, dor atrás dos olhos e nas juntas, pode ser dengue. Procure logo um posto de saúde. E beba muito líquido. Faça repouso e só use medicamentos receitados pelo médico. Se esses sintomas forem acompanhados de sangramento e dor de barriga, procure imediatamente um hospital.
Dengue, se você agir, podemos evitar. Saúde, a gente vê por aqui. Neste sábado, depois de Insensato Coração, tem as emoções do Big Brother Brasil. Logo depois, a alegria é toda sua no Zorra Total. Tem também muita ação e suspense com Will Smith e Gene Hackman. Inimigo do Estado, em Supercine. E ainda, Serginho Groisman e seus convidados agitam o Altas Horas. Sinto mais bela, te fico na espera, me sinto tão só, mas o tempo que passa, em dor maior, bem maior, linda, no que se apresenta, o triste se ausenta, deixe a alegria correr. Nesta época, com uma agenda lotada de shows e fazendo sucesso, Cartola descobriu que tinha uma doença grave. Ele estava fazendo aquele projeto Pixinguinha, aí meu pai dele morreu, ele chegou, eu falei, Cartola, você está com... parecendo que tem um caroço aqui. Ele falou assim, ah, tá quanto tempo que eu estou com isso, mas não digo isso não, porque quando acabar esse projeto, aí eu vou ao médico, vou ver o que é isso, depois eu vejo isso. Ele tinha descoberto que tinha muito pouco tempo. E essa música, Autonomia, é exatamente o que ele sentiu quando ele percebeu que ia morrer. Se eu pudesse, gritaria amor, não vou, não quero. No dia que eu fiquei doente aqui, eu ia fazer um show lá na faculdade rural. Então foi o Roberto no meu lugar, disse que tinha mais de 600 pessoas e pedindo para cantar a música minha, que é do Cartola, tá doente, ele não veio, mas você canta uma música dele e tal. Mas é que eu tenho que fazer a música pra essa rapaziada. Ele se mudou logo depois que ele gravou, que eu gravei As Rosas Não Falam, ele se mudou pra Jacarepaguá, porque pra ele a Mangueira já tava uma coisa mais barulhenta pra ele, né? Ele tava querendo mais sossego. E ele melhorou de vida. Então ele, por exemplo, essa casinha em Jacarepaguá era uma casa que dava muita alegria pra ele, muito orgulho. O que, que você quer? Vem cá, que eu quero te mostrar uma coisa. Cartola, espera, eu trouxe a Elis Regina aqui, ela quer falar com você. Comprei. Minha neta vai dirigir. Ele mostrou aquilo, mas com uma alegria, com orgulho, com uma felicidade, né? Assim, eu consegui, né, comprar um carro. Foi o primeiro carro dele, isso ele já com quase 70 anos. Em outubro de 1978, já debilitado pela doença, Cartola comemorou 70 anos. Os amigos mandaram rezar uma missa na mesma igreja onde ele tinha sido batizado. A decoração foi feita com as cores da Mangueira. Eu me lembro que nós gravamos, numa noite, 9 músicas, ele cantando. E aquilo me preocupou. Eu falei, Cartola, vamos mais devagar, pai. Vamos gravar, vamos voltar amanhã. Você grava mais com calma, você vai ficar cansado e tal. Eu disse, não, eu quero gravar tudo, porque eu não sei se vou ter tempo. Em 1980, Cartola sabia estar perto do fim, quando o amigo Hermínio Belo de Carvalho pediu um favor ao escritor Carlos Drummond de Andrade. Drummond escreveu a crônica Cartola no Mundo do Moinho, onde exaltava a genialidade do compositor. O recorte foi colado com esparadrapo na parede do quarto de Cartola e talvez tenha sido uma das últimas alegrias do poeta das rosas. É impossível nesta primavera, eu sei. Impossível, pois longe estarei. Mas pensando em nosso amor, amor sincero. Ai, se eu tivesse autonomia, se eu pudesse gritaria, não vou. Não quero.
escravizaram assim um pobre coração. É necessária nova punição para trazer de volta minha liberdade. Se eu pudesse, gritaria amor. Se eu pudesse, brigaria amor. Não vou, não quero. No Morro da Mangueira, no Rio, a viúva do compositor Cartola, Zica, recebeu hoje um telegrama do presidente Figueiredo. Diz o presidente que Cartola viverá sempre na alma singela do povo brasileiro, na imortalidade de suas canções. A música dele entra onde ele nunca entrou. O talento dele quebrou os preconceitos. Eu acho que além dessa maravilha toda que ele deixou, essa obra toda, essa coisa, eu acho que deixa também uma denúncia. Por que esse homem sofreu tanto, né? Por que ficou tão pobre, foi tão pobre, com tantas obras-primas, com tanta música linda, né? Por que isso? Hoje eu daria um beijo nele. E agradecer ele por tudo que ele fez por mim, que não foi pouco, foi muito. E agradecer ele pelo homem que eu sou hoje, pai de família. Acredito que eu seja um bom pai de família. E agradeço pela criação que ele me deu. Hoje eu daria um beijo nele e acho que nem teria palavras, só apertaria ele no meu peito e mais nada. Que mangueira, quando morre um poeta, todo chora. Vivo tranquilo em Mangueira, porque sei que alguém há de chorar quando eu morrer. É um pranto sem lenço que alegra a gente. Hei de ter um alguém pra chorar por mim, através de um pandeiro, de um tamborim.